Olá, crianças, tudo bem? Vamos fazer a nossa aula de quinta-feira. Hoje é dia 26 de novembro de 2020. Começando com a leitura do nosso alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Agora são as formas geométricas: o triângulo, o círculo, o retângulo e o quadrado. Os dias da semana. 7 dias a semana tem. Quando um acaba, o outro logo vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado, que bom! Hoje é quinta-feira. Agora vamos contar no nosso calendário do mês de novembro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hoje é dia 26, o 2 e o 6, meus amores. Agora, vamos fazer a página 131, o 1, o 3 e o 1 do nosso livro didático Poliedro. Esta página vai ficar como uma tarefinha, porque vocês irão realizar em casa com a mamãe e o papai. Qual é a quantidade de objetos que cada avião a seguir pode transportar? Converse com seus colegas. E depois, escreva os números em cada faixa dos aviões. Então, nós vamos fazer tipo uma experiência aqui para ver. Porque só de observar, será que nós conseguimos saber a quantidade de objetos que cada avião consegue levar, consegue transportar? Não, né? Então, nós temos que fazer uma experiência. Nesta proposta, as crianças testarão o voo de aviões de papel, com alguns objetos presos a eles, como clips, pregadores e fitas adesivas pequenas, pequenos objetos. Serão necessários pelo menos 3 aviões do mesmo modelo para testar esses voos com os objetos. Proponha a brincadeira e deixe que as crianças avaliem suas próprias hipóteses, tirando ou acrescentando objetos, enquanto brincam. Sendo assim, as respostas são pessoais. Então, depois de brincarem, testarem quantos objetos cada aviãozinho de papel consegue transportar, vocês irão anotar aqui a quantidade em cada espaço. Combinado, meus amores? Agora, na página 132, 1, o 3 e o 2. Você sabe o que é a poluição do ar? Observe as imagens a seguir e discuta com seus colegas algumas soluções para que isso não aconteça. Nas imagens, circule o ar poluído. Olha aqui a primeira imagem, crianças. Um navio soltando um ar, ó, muito poluído, ó. Com certeza, este avião, este automóvel, né, este carro, essa caminhonete, esta empresa, este avião, eles não têm manutenção, né? Porque eles estão soltando ar poluído. Então, vamos circular? Ó, aqui tem um ar poluído do navio, aqui no automóvel tem ar poluído, aqui as indústrias estão soltando um ar poluído,
E o avião também está soltando o ar poluído. Então, ó, os automóveis, navios, aviões precisam ter manutenção, né? Para não ter esses problemas e evitar a poluição. Não é, meus amores? Ver o tipo de combustível que estão usando. As indústrias também pensarem no meio, né? De não acontecer isso com o meio ambiente. Tudo bem, crianças? Agora, na página 133, o 1, o 3 e o 3. A poluição do ar pode causar algumas doenças. As crianças das imagens estão tossindo e espirrando. Você acha que esses sintomas podem estar relacionados com a poluição do ar? Pinte as molduras das fotos para responder. Use vermelho para sim e azul para não. Quando nós espirramos e tossimos, tem a ver com a poluição do ar, crianças? Sim, né? Tem a ver com a poluição do ar, com a fumaça, com esse ar que solta, né? As indústrias, os carros soltam esse ar poluído, as queimadas. Então, tudo isso prejudica os nossos pulmões. E aí, o que que acontece? A gente tosse, espirra. Então, vocês podem pintar as duas molduras da cor vermelha. Combinado, meus amores? Esta é a nossa aula de hoje. Espero vocês para a próxima aula. Um grande beijo!